senhores passageiros, informamos que neste momento circulamos com velocidade de segurança. Essa velocidade se faz necessária, pois dentro de alguns instantes realizaremos o cruzamento com outro trem de passageiros. Após a passagem do mesmo, voltaremos a circular normalmente. Contamos com a compreensão e colaboração de todos. Tempo máximo de permanência, 1 minuto. Senhores passageiros, tenham cuidado com o desnível existente entre o trem e a plataforma nesta parada. Pedra Corrida. Tempo máximo de permanência, 1 minuto. Senhores passageiros, tenham cuidado com o desnível existente entre o trem e a plataforma desta parada.